maridinho, meu general, nosso presidente. Parabéns mais uma vez, muita saúde, sucesso e muito bem na nossa vida. Eu e a mãe sempre nos ensinaram a valorizar as coisas que não têm preço, né? E com certeza hoje, nos seus 70 anos, você estava comemorando junto com as coisas que não têm preço, que são os seus amigos. E amigo é a família que a gente escolhe. Comemore, você merece. Parabéns. Parabéns, boa. Felicidades, de bom. Espero que seu aniversário seja completo. Parabéns, tá? Tchau. Parabéns pelos 70 anos, vovô. Tudo de bom. Manda um beijo agora. Beijo, vovô. Eu e a Neneca te amamos muito. Feliz aniversário, gente, parabéns. Vamos comemorar bastante nessa noite de hoje. Quero desejar muita paz, muita saúde, muito amor. Você é meu ídolo, você sabe disso. Te amo demais. Parabéns, vô! Tudo de bom sempre. Obrigada por ser nossa inspiração, por nos apoiar em todas as nossas decisões. Desejamos toda a felicidade e realização do mundo pra você, que já tá ficando velhinho, você tem que aceitar que a idade tá chegando. E é isso, desejamos que a sua mente prevaleça intacta como sempre. Parabéns pelos 45 anos, que ele já faz há uns 10 anos, de 45. A gente queria muito estar aí com vocês, mas correria em São Paulo. Mais um ciclo repleto de saúde, amor, realização, celebração, que a gente possa compartilhar muitos mais momentos em família. Vai, amor, fala alguma coisa. Parabéns, você, nos vemos no sábado. Mas é isso, família, amamos vocês. Conheci o amigo Sérgio em 2018 e desde então eu passei a admirar suas qualidades profissionais e pessoais. Sempre pronto a ajudar as pessoas, tendo como seu guia a sinergia do bem. Como ele sempre diz para nós, né? Ao amigo, desejo muitas felicidades e que essa data se repita por muitos e muitos anos. Para você, amigo, um grande e fraterno abraço.